Aqui está um jovem em seu terno de negócios. Ele tem um segredo. Está no banheiro, de pé, na frente do espelho, lavando o rosto com água fria para se animar. Não há mais ninguém aqui além dele. Mas ele não está sozinho e parece nervoso. O cara dá um tapa nas próprias bochechas, se olha no espelho e diz: "Não se preocupe, podemos lidar com isso. Estamos fazendo isso há tanto tempo, vamos ganhar." Ele disse nós, não porque tem uma segunda personalidade. E não está falando com outra pessoa usando um microfone pequeno. O cara falou nós porque sabe um segredo. Tecnicamente, ele não é 100% humano, mas um grupo de bilhões de criaturas vivas. Esse jovem, você e todas as pessoas na Terra não são realmente quem pensam que são. Apenas 43% do seu corpo é composto de células humanas. Os 57% restantes são micróbios e bactérias. Agora, ele está subindo no palco para nos contar esse segredo. Suba numa balança. Veja um número. Subtraia um pouco mais da metade dele. Este é o seu peso real. Todo o resto são organismos microscópicos. É difícil de acreditar porque, neste caso, seu corpo deveria mudar constantemente de forma, desintegrando-se em partículas minúsculas. Você veria sua pele pulsando e se movendo continuamente. Felizmente, isso não acontece por duas razões. Primeiro, os micróbios são minúsculos, com movimentos que não são visíveis. Em segundo lugar, a maior parte deste mundo microbiano está em um lugar escuro que não conseguimos ver. Um lugar sem acesso ao oxigênio, nossos intestinos. É onde bilhões de criaturinhas estão vagando. Sentindo-se meio cheio, não? Algumas delas apareceram antes de nascermos, mas em sua maioria eram organismos que formam colônias que vieram com a comida e a água. Na superfície do seu corpo, todos os micróbios vêm do ambiente. Cada canto da sua pele está coberto de micróbios. Não importa o quanto você tente, é impossível se livrar deles. Há mais micróbios do que células humanas. Nosso genoma consiste em cerca de 20 mil genes. O número de genes de micróbios no corpo humano é de cerca de 2 bilhões a 20 bilhões. Isso significa que, tecnicamente, não somos pessoas, mas micróbios. Felizmente, não é tão ruim. O genoma dos micróbios complementa o nosso. Tal modelo de existência revela muitas oportunidades para a medicina. O microbioma humano inclui bactérias, fungos e outros micro-organismos. Todos são divididos em muitas espécies, e cada tipo desempenha suas próprias funções. Alguns micróbios são responsáveis pela extração de vitaminas dos alimentos. Outros ajudam na quebra de substâncias destrutivas. Determinado tipo auxilia sua barriga a digerir alimentos. Um grupo separado regula seu sistema imunológico, protegendo-o contra doenças, parasitas e vírus. Alguns controlam o peso. Simplificando, os micróbios tornam sua vida melhor, ajudam seu corpo a funcionar e afetam sua saúde. Existem micro-organismos que provocam muitas doenças. Eles prejudicam a imunidade ou afetam órgãos vitais. Imagine que você saiba exatamente quais bactérias são responsáveis por lhe fazer mal. Em seguida, encontra uma maneira de se livrar delas. Pode ser alguma pílula com veneno contra esses micróbios. Você toma essa pílula e se livra de todas as pragas nocivas dentro do seu corpo. Uma doença pode aparecer por causa da falta de micróbios benéficos. Essa é uma das maneiras pelas quais os médicos curam muitas pessoas no mundo. Digamos que você tenha determinado um grupo de micróbios que ajuda a fortalecer os músculos. Então descobre qual nutriente ajuda essas bactérias a trabalhar de forma mais rápida e eficiente. Aí adiciona essa vitamina aos alimentos ou apenas toma uma pílula contendo 1 bilhão desses micróbios. Como resultado, seus músculos crescem 2 vezes mais rápido. A presença de alguns micróbios ou a falta de outros podem mostrar o estado de todo o seu corpo. Uma amostra deles pode indicar seu nível de saúde ou a presença de alguma doença. Qualquer pessoa pode melhorar o próprio corpo, não apenas com a ajuda da engenharia genética, mas também com a medicina microbiana. Estudar micróbios humanos é mais barato, eficiente e mais rápido do que modificações genéticas complexas e caras. Essa área está apenas começando a se desenvolver em todo o mundo, mas já tem algumas descobertas. Anteriormente, a humanidade acreditava que micróbios eram inimigos. Criamos muitas maneiras de destruir bactérias e vírus. Mas, além dos germes nocivos, essas curas se livram dos benéficos. Agora, os cientistas entendem que os micróbios podem tirar e salvar vidas. Então, começaram pesquisas em larga escala sobre esse assunto.
Vamos dar uma olhada em um panda gigante. Esse animal, com um amplo suprimento de gordura sob a pele, é onívoro. Raramente come carne. Sua dieta consiste principalmente em frutas e brotos de bambu. Mas no inverno não há nada disso. Então, o animal come folhas de bambu, que são de baixa caloria e quase não possuem proteínas. Ainda assim, os pandas não perdem peso depois de um inverno frio. Recentemente, os cientistas descobriram como isso funciona. E é tudo graças a um microbioma único. No inverno, muitas bactérias únicas nascem em seus intestinos. Elas extraem e sintetizam substâncias úteis das folhas de bambu melhor do que outras e, assim, preservam o peso do panda. Os cientistas colocaram essas bactérias em camundongos. Os pequenos roedores começaram a ganhar peso muito mais rápido. Hambúrgueres, bolos e outros alimentos pesados contêm calorias e ajudam a desenvolver colônias de micróbios que contribuem para o ganho de peso. Milhões de espécies deles têm milhões de funções diferentes. Em teoria, cada função pode ser usada para o bem dos humanos. Imagine que você precise perder ou ganhar peso. Basta adicionar esses micróbios ao seu almoço. Quer dormir melhor ou combater a sonolência? Beba micróbios que afetarão a produção de hormônios do sono. Quer fortalecer o tecido ósseo? Sem problemas! As bactérias não estão apenas dentro de nossos corpos, mas em todos os lugares. Parte do planeta é composta de micróbios. Esses pequenos organismos estão constantemente se multiplicando. Olha, tem 1 trilhão deles no seu teclado. Uma bactéria aumenta de tamanho e se divide em duas. Depois de alguns minutos, essas duas crescem e se dividem novamente. Aí, 4 micro-organismos surgem. Cada um se divide em 2. A colônia está crescendo rapidamente. Com uma reprodução tão rápida, uma bactéria pode produzir muitos descendentes em apenas 24 horas. Após 5 dias, preencherão todos os mares e oceanos e pesarão mais do que todo o planeta. Em condições ideais, podem dominar o mundo inteiro. No entanto, isso nunca vai acontecer. Não existem condições tão perfeitas para o crescimento bacteriano descontrolado. A velocidade com a qual elas se multiplicam é igual à velocidade de sua destruição. Secura, água, luz, alta temperatura, gases, umidade, todos esses fenômenos ajudam a controlar a população delas. Ao mesmo tempo, os micróbios são responsáveis pela maioria das reações químicas na Terra. Uma maçã velha no chão está apodrecendo por causa de germes e bactérias. O mofo se forma no pão por causa delas. Mas não é que elas simplesmente existem e afetam a condição de qualquer coisa e de outras criaturas vivas. Há uma batalha interminável pela sobrevivência no mundo dos micro-organismos. Bactérias gigantes absorvem as menores. Micróbios com espinhos derrotam os longos. Há também vírus que penetram nas bactérias e as infectam com suas células. Uma pequena bola com um vírus pode destruir uma colônia inteira de micróbios. Os vírus se multiplicam e assumem mais e mais territórios até encontrarem células fortes e imunes no caminho. Tem também criaturas parecidas com robôs ou diamantes com pernas mecânicas. Apesar dessa aparência incomum, são 100% naturais. Nós os chamamos de bacteriófagos. Eles têm apenas um propósito: destruir todas as bactérias. Bacteriófagos são uma proteção adicional do planeta contra a reprodução descontrolada de micróbios. Quando alguns micro-organismos se multiplicam, deixam resíduos que são prejudiciais aos seres humanos. Bacteriófagos os combatem e salvam nossas vidas. O mais legal é que esses defensores não procuram dominar o planeta, apenas atacam bactérias. A cada segundo, bilhões de micróbios e bacteriófagos lutam em qualquer superfície. Parece um videogame. O cabeça de cristal pula na bactéria e injeta o código genético dentro dela. Esse código tem elementos separados que se conectam entre si no corpo do micróbio e criam um novo bacteriófago. Em seguida, destrói a bactéria por dentro e vai para a próxima. Olhe atentamente para a ponta do seu dedo. Há muita vida lá. Os mais fortes sobrevivem e os fracos desaparecem. Lave-os e novas bactérias virão junto com a água. Limpe seu dedo molhado com uma toalha e novos germes pularão em você de lá. E a batalha começará de novo. Essa é apenas a ponta do seu dedo. Dentro do seu corpo, algumas bactérias estão lutando pela sua saúde contra micróbios que querem prejudicá-lo. Alguns em nosso intestino podem ser responsáveis pelo bom ou mau humor.
Há também os parasitários, capazes de afetar nosso cérebro, a maneira como pensamos e nossas emoções. Algumas criaturas controlam o comportamento de animais e insetos. Os cientistas constantemente fazem descobertas no mundo dos micro-organismos. Então, as bactérias são as governantes do nosso mundo. Elas surgiram muito antes dos humanos e dos primeiros animais. E, muito provavelmente, permanecerão depois de nós. Pense nisso.